Seja muito bem-vindo ao canal Daniel Sherman. Eu comecei esse projeto com o Guitarra para Todos, tanto que tem vários vídeos aí com o logotipo Guitarra para Todos, depois com guitarra, curso de guitarra online, e hoje é Daniel Sherman Cursos de Guitarra. E tem também o meu site danielsherman.com, onde lá tu vais encontrar mais informações, enfim. Aqui o canal, ele se trata sobre todo o universo da guitarra, do violão, né, de gravação, de arranjo, de harmonia, de como entender a música, de como se aprofundar na música. E eu vejo que tem muito material na internet, mas muito material voltado para repetição daquilo que já estão fazendo. E material para compreender o que estão fazendo tem pouco. E foi por isso que eu iniciei esse projeto, para poder realmente levar a música para todos, a guitarra para todos. Por isso que o nome do projeto começou como Guitarra para Todos, e é por isso que hoje o canal tem mais de 1.500 e poucos vídeos, 1.600 vídeos mais ou menos, com vários tutoriais de música, vários tutoriais sobre até como trocar corda de guitarra, de violão, tem dicas até mesmo de contrabaixo, de cavaquinho, falo de vários ritmos, de baião, de salsa, de forró, de pagode, de samba, falo também sobre rock, obviamente, de jazz, de blues, ensino alguns licks também aqui no canal, tem vários licks na verdade, falo sobre improviso e falo também sobre o universo musical, como é que é a vida do músico também, como viver de música, como compreender todo esse universo. Então espero que vocês desfrutem bastante aqui do canal, e qualquer dúvida, deixe um comentário, entre em contato comigo, tem meus meios de contato na descrição, enfim, no vídeo, em algum lugar do vídeo, sempre tem alguma coisa. Então vai ser um prazer atender quem quer que seja, porque eu tenho essa missão de levar guitarra para todos, de levar música para todos e de realizar o sonho de vocês com a música, principalmente na guitarra, que é o instrumento que eu mais amo nesse mundo. Então é isso aí, gente, um abraço e divirtam-se!